Apresentamos esse clássico CMA Flecha Azul 3, ano modelo 1994. Um ônibus com chassi Scania, o motor K113 CL de 360 cavalos, sinônimo de força, durabilidade e com muita tradição nas estradas. Um ônibus de uso particular com o mesmo dono há 21 anos, extremamente bem conservado e com um motor com apenas 320 mil quilômetros rodados e revisado. Conta com 46 poltronas soft, reestilizada, banheiro original e total conforto para viagens longas. Veículo impecável, com pneus seminovos, parte mecânica e elétrica toda revisada e pronto para rodar imediatamente. A documentação está toda em dia. Ele está localizado aqui em São Paulo, na região central. A venda é somente à vista e o valor é R$ 125 mil.